Às vezes vontade de ser novamente menino, na hora do meu desespero gritar por você e pedir que me abrace e me leve de volta pra casa e me conte uma história bonita e me faça dormir. Só queria ouvir sua voz dizendo sorrindo: aproveita o seu tempo, você ainda é um menino. Apesar da distância de tempo, eu não posso te esquecer. Tudo isso às vezes eu preciso escutar de você. Laura, me faça dormir, ó Lady Laura.
nuevo.